Pode gravar, né? Pode? Não sei, né? Vai que tem o rabo preso, né? Oi? Aqui é a área pra... Como é que é a... Mídia? Área pra mídia. Cuidado com a mídia, não levar uma cadeirada na cabeça. Saiu 10, deu lucro, tava na boca. Boa bola. Essa era a bola. Se cai, tu pega 14, 15 e fecha o jogo. Ui, ai, ai. Acho que acabou o jogo, Dorival. Pega o oito direto ainda. Faltou 10. Ah, mas deu ainda. Aqui, ó, só daninho. Aqui, ó. Ó, já. E aí, você vê o que eu tenho? Você não matar essa, velho? Pegar os barcos, ó. Olha, põe no que é pipoca aí, ó. Pra gente jogar primeiro.